Boa tarde, tudo bem com você? Tudo Boa tarde bem. aí aos nossos telespectadores da Rede Alesp. Hoje estou aqui na cidade de Araraquara, junto com o deputado federal Eduardo Bolsonaro, deputado federal Carla Zambelli, deputado federal pelo Rio de Janeiro, o Hélio Lopes, Hélio Negão, mais alguns deputados estaduais, Frederico Dávila está aqui, Valéria Bolsonaro, Major Meca, alguns vereadores, né, de São Paulo, Sonária Fernandes, São Bernardo dos Campos, Paulo Chuchu. A gente veio aqui em Araraquara hoje entregar mais de 2.000 cestas básicas, né, que nós adquirimos aí através de uma ação nas redes sociais. Fizemos aí essa arrecadação, só para lembrar vocês, justamente de uma multa que o governador João Dória colocou nesses parlamentares, nesses deputados. Nós viemos aqui entregar o valor, né, da arrecadação, mais de 100 mil reais em arrecadação, tem mais de 2.000 cestas básicas aqui, nós vamos entregar para a entidade de caridade na cidade de Araraquara. Lembrando que Araraquara foi vítima, né, de um insano lockdown do prefeito petista Edinho Silva, o qual nós vamos protocolar também nessa tarde o pedido de impeachment, de impedimento na Câmara Municipal, junto com alguns vereadores locais. O prefeito vai responder aí por várias suspeitas, né, de desvio de recurso, justamente nesse período de pandemia. Deixo registrado aqui o meu agradecimento a todos os amigos, os seguidores, os eleitores que fizeram essa doação, que confiaram aí nessa ação social. O resultado está aqui atrás, mais de 2.000 cestas básicas aqui para essa cidade, né, Araraquara, que tanto perece e tanto pereceu durante essa pandemia, não só com a questão do vírus, né, mas justamente com a questão do fechamento de tudo. Pessoas aqui passando necessidade, perderam seus empregos e ficaram aí na extrema pobreza. Lembrando que o SEAGESP, né, comandado pelo tenente-coronel o Melo, ele já veio aqui com vários caminhões do Exército cheios de alimentos e trouxeram aqui anteriormente para essa cidade. Ainda assim, o município passa por dificuldades. A gente veio hoje fazer essa ação social. No mais, pessoal, agradeço aí o retorno dos trabalhos. O mandato ficou muito ativo durante esse recesso parlamentar. Nós não tivemos aqui as sessões na Assembleia de São Paulo, mas nós rodamos aí por todo o estado de São Paulo, do Vale do Paraíba ao Vale do Ribeira, Franca, fomos ao Oeste Paulista, Presidente Prudente, Araçatuba, região ali de Votuporanga, Ribeirão Preto, né? Tá pertinho aqui, São José do Rio Preto. Dá um mandato aí que a população pode e deve se manifestar, pode e deve participar. Falando em manifestação, como não lembrar da manifestação no dia de ontem por várias cidades pelo país? Cito aqui a Avenida Paulista, milhares de brasileiros exigindo, vejam vocês, o voto impresso, o voto auditável com contagem pública. Mais uma vez, a população brasileira sai às ruas aí para declarar apoio no governo federal. Vejam vocês, a população declarando apoio, milhares de brasileiros, milhares de paulistas nas ruas, apoiando o presidente Bolsonaro nessa pauta que é de extrema importância, de extrema urgência, que é o voto impresso, o voto auditável com contagem pública, para garantir aí essa confiança, né, justamente nas eleições de 2022. Lembrando que boa parte da população não confia na lisura desse processo. Eu não vejo por que ser contra a mais segurança nesse processo de apuração da nossa eleição, seja ela federal, seja ela estadual, seja ela aí para o cargo de governador, de deputado federal, de deputado estadual. Então, dou parabéns aqui aos paulistas, aos brasileiros, né? Belo Horizonte fez aí a lição de casa, Rio de Janeiro também, e várias outras cidades se manifestaram aí, milhares, milhões de brasileiros nas ruas, e deixo aqui o repúdio, né, à grande mídia, ao establishment, que não publicou sequer uma linha dessas grandes manifestações. Mais uma vez aqui, parabéns à população brasileira. E, para finalizar, deixar novamente registrado o meu repúdio à CPI da
a CPI do Covid agora, né, que só quer desgastar o governo federal. O relator, o senador Renan Calheiros, solicitou, entre outras coisas, a quebra de sigilo de vários veículos de mídias, desde os pequenos ali, médios, até um grande veículo, como a Jovem Pan. Olha só vocês, se isso não é um ataque direto à liberdade de imprensa, eu não sei mais o que é. Então, nosso apoio aqui aos profissionais de imprensa independentes, que não têm aí compromisso com o erro, que não estão aí nessa guerra, né, de narrativa contra quem realmente quer trabalhar para ajudar a população nesse período de crise, nesse período de pandemia. Nosso repúdio à CPI do Covid, que agora fazem um ataque à imprensa livre. Pessoal, muito obrigado. A gente volta do recesso parlamentar com tudo aqui na Assembleia. Vamos discutir aí bons projetos para o nosso estado de São Paulo e sempre deixando o nosso mandato à disposição. Vamos lá, que o pessoal está me esperando aqui. A gente vai entregar essas mais de 2.000 cestas básicas aqui na cidade de Araraquara. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Obrigada.